cobertura com o Yuri, autor do gol. E vai dando a vitória à equipe do Serra. Olha o lançamento, Baianinho nas costas da marcação, cruzamento dentro da área, chegou, afastando o Gabriel Lopes e manda a bola pela linha lateral. Aí o Baianinho acionado mais uma vez lá pela direita, com liberdade, dentro da área, cruzamento por baixo. E aí manda pela linha de fundo o Gabriel Lopes. Velocidade do Soares. Consegue fazer o corte. Insiste, o Serra pressiona no início do jogo. Cruzamento veio por baixo. Faz o domínio Gabriel Lopes. Lançamento em direção do Leonardo. Aí toma a frente o Guilherme Ramos, protege, mas o passe do Gabriel Lopes. O Edson impressionando, não quer deixar o Gabriel sair jogando. Agora chega o Nauan também, a bola dividida, é grandalhão, é forte o Gabriel Lopes.